Olá, pessoal, tudo bem? Professor Rudi aqui na área de novo, com a segunda parte do assunto vitaminas, tá? O assunto vitaminas faz parte da nossa playlist sobre bioquímica das células, tudo bem? Muito legal esse assunto, não é? Vamos lá, vamos lembrar algumas coisinhas que nós já vimos na primeira aula e que vamos precisar usar de novo aqui nessa segunda aula. Bom, pessoal, as vitaminas, elas são compostos essenciais para o bom funcionamento das nossas células, tá? Fica ligado com essa palavra essencial porque significa que você não produz, mas não vive sem, tudo bem? Bom, o nome vitaminas, ele deriva do fato de que as primeiras substâncias químicas consideradas como vitaminas tinham na sua constituição química compostos contendo nitrogênio, tá? Não são todas que têm compostos contendo nitrogênio. Aliás, pessoal, não tente é, identificar as vitaminas por uma representação química única apenas, tá? As vitaminas elas têm identidades químicas variadas, tudo bem? Elas não fornecem energia, a maioria delas atua com enzimas, tá? é, fazendo com que uma enzima funcione corretamente. Algumas vitaminas também, como a gente viu na aula passada, elas são sinalizadores químicos, elas funcionam como hormônios. Ok? Podemos dividir as vitaminas em duas classes: as hidrossolúveis, que são solúveis em solventes polares, por exemplo, a água, né? são as vitaminas do complexo B e a vitamina C. E as vitaminas lipossolúveis que nós já estudamos numa aula anterior, beleza? Que são aquelas vitaminas solúveis em solventes apolares, né? os bons e velhos lipídios, as gorduras. As vitaminas lipossolúveis são K, A, D e E, ok? Lembra do macetezinho que eu expliquei para vocês? O KD. Fechou? Bom, o objetivo é a gente reconhecer as vitaminas do complexo B, tá? As vitaminas. Ou melhor, a vitamina C e entender um pouco o que a carência dessas vitaminas pode causar. Por que eu estou falando carência, pessoal? Porque as vitaminas hidrossolúveis, é, como elas são solúveis em água, elas podem ser facilmente descartadas do nosso corpo através da nossa excreção. Bom, para quem não entendeu, elas podem sair junto com o nosso xixi, ok? A gente pode facilmente perder essas vitaminas, tá? Quando isso acontece, pessoal, a gente é, caminha para um quadro conhecido como hipovitaminose, tá? E a hipovitaminose ligada a algumas dessas vitaminas aqui, ó, tanto a C quanto as do complexo B, podem gerar alguns quadros bem importantes, tá? Que aparecem em exercícios, são comentados em séries médicas ou mesmo filmes. Eu espero que vocês gostem dessa tabelinha que eu fiz aqui e que ajude você a resolver o exercício e estudar para essa parte da matéria chamada de vitaminas, beleza? Vamos lá, deixa eu trocar aqui rapidinho. E aqui estão elas, tá? Começando pela vitamina C, beleza? Vamos colocar o nome da vitamina e dizer pra que, que ela serve, tudo bem? A vitamina C, pessoal, ela é conhecida como ácido ascórbico. Ácido ascórbico, tudo bem, pessoal? É uma vitamina muito importante, tá? Porque ela auxilia na absorção de ferro. Então, a absorção. De ferro. Além da absorção de ferro, pessoal, é uma vitamina essencial para a produção de colágeno. Para quem não lembra, o colágeno é uma proteína estrutural do conjuntivo, tá? Pessoal, lembra que a absorção de ferro é muito importante, tá? Nós precisamos de ferro para a produção das nossas hemoglobinas, que são aquelas proteínas que transportam gases pelo organismo, tudo bem? O ácido ascórbico, ele é capaz de reduzir o ferro do o ferro 3, perdão, que é o ferro férrico, o ferro 3 para ferro 2, que é o ferro ferroso, tudo bem? Então, ferro 3 para o ferro 2, que é uma coisa bem interessante da gente lembrar, OK? Eu venho comentando isso com vocês há um bom tempo, tá? Ferro 2 Perdão, ferro 3 por ferro 2. É uma redução, belezinha? Gente, a falta dessa vitamina gera um quadro que é amplamente conhecido na história, né? A gente chama de escorbuto. Bom, como caracterizar o escorbuto? O escorbuto está ligado diretamente à fraqueza na produção de colágeno, ou mesmo deteriorização do colágeno tá? do, do tecido conectivo ou tecido conjuntivo. O escorbuto ele vai liberar aí como sintomas sangramentos gingivais, tá? Enfraquecimento da pele formando rachaduras, tá? É, unhas quebradiças, tudo tudo que está ligado ao colágeno, tá? Vai ficar é, defeituoso, enfraquecido. Então toma cuidado com essa vitamina. Então resumindo o ácido ascórbico, que é a nossa vitamina C, ela atua diretamente na absorção de ferro, redução do ferro 3 para ferro dois produção de colágeno e a falta dessa vitamina gera um quadro conhecido como escorbuto, beleza? Vitaminas agora do complexo B. Olha a quantidade de vitaminas aqui que a gente vai trabalhar, ó. B1, B2, B3, B5, B6, B8, aqui embaixo, ó, B9 e a famosa B12, tá? Começando aqui por cima pela B1. Pessoal, a B1, ela é conhecida como tiamina. Então a vitamina B1 é a famosa tiamina. Muito bom. A tiamina, pessoal, é uma vitamina essencial para o bom funcionamento do sistema nervoso. Então, vamos colocar aqui, ó. Bom funcionamento. Bom funcionamento. Do SN. O nosso sistema, o quê? Nervoso, tá bom? Legal. A tiamina, pessoal... Ela é encontrada aí em alimentos como carne, tá? vegetais escuros, alguns grãos. Vocês vão perceber que a maioria dessas vitaminas aqui, as hidrossolúveis, elas são facilmente encontradas em alimentos de origem animal, ok? E também em algumas frutas e vegetais de cor, de, de cor verde escuro. Verde o escuro. caso do ácido ascópico, que foi a última vitamina que a gente acabou de ver aqui, ela é facilmente encontrada em frutas cítricas, tá? em especial a acerola. Para quem gosta de acerola, é uma boa opção. Bom, então a tiamina vai atuar no bom funcionamento do sistema nervoso, fazendo com que os nossos neurônios trabalhem corretamente. Gente, a falta dessa vitamina gera um quadro que ficou conhecido na história como beriberi. Né? É o famoso beriberi. O beriberi, pessoal, ele é caracterizado por sintomas como cãibras. Constipação, para quem não lembra, constipação é quando o seu canal alimentar ele para de desenvolver o peristaltismo, que são aqueles movimentos, tá? É a famosa prisão de ventre, ok? Gera também problemas de memória, as pessoas podem desenvolver algum quadro de amnésia temporária ou permanente. Então, é uma vitamina muito importante para o bom funcionamento do nosso sistema nervoso de uma forma geral, inclusive o cérebro, ok? Show de bola! Pessoal, a próxima vitamina, a vitamina B2, ela é conhecida como riboflavina. Vamos colocar aqui. A B2 é a famosa ribo A riboflavina, pessoal, ela faz parte daquele carreador de elétrons muito importante tá no ciclo de Krebs. Para quem não lembra, aquele carreador de elétrons é conhecido como FAD. OK? Esse FAD vem de adenina de nucleotídeo, flavina ou flavina adenina de nucleotídeo. Isso aqui é um carreador de elétrons. Esse carreador de elétrons tem a função de coletar elétrons e prótons H+, durante o ciclo de Krebs, que é uma das etapas do processo de respiração celular. Tudo bem? Gente, a riboflavina ela atua no metabolismo de gorduras, açúcares e proteínas, tá? No processo de respiração celular. Então, vamos colocar aqui, ó. Metabolismo energético, então, ó. Atua no metabolismo energético. OK? Metabolismo energético, pessoal, é o processo de produção de moléculas energéticas chamadas de adenosina trifosfato, OK? Pessoal, a falta dessa vitamina vai gerar aí alguns quadros, como por exemplo, falta de visão adequada, chamada de visão turva, lesões labiais, problemas de pele. Então, é, algumas regiões que têm um elevado metabolismo celular na falta dessa vitamina vão entrar em processo de colapso, tá? Então, vou colocar aqui alguns sintomas, como por exemplo, visão turva. Ok? Outro sintoma que aparece bastante são lesões labiais. Apenas alguns aqui para que você possa é, colocar aí no seu, no seu material de estudo, tá? Para que você possa anotar aí e construir o seu material de estudo, belezinha. Fechou? Então vamos mais uma vez. FAD é a famosa riboflavina, tá? Flavina, adenina de nucleotídeo. Essa vitamina é crucial no nosso metabolismo energético. Ela vai participar lá do ciclo de Krebs, é, transportando elétrons e prótons H. Fechou? Vitamina B3, a vitamina B3 também é bem interessante, viu pessoal? Ela é conhecida como niacina. Niacina. A niacina também é conhecido como nicotinamida. Você pode achar o nome niacina ou nicotinamida. Gente, a niacina ou nicotinamida também faz parte de um transportador de elétrons dos mais importantes, que é o NAD. Lembra dele? NAD, adenina Nicotinamida adenina dinucleotídeo, tá? Que é um também transportador de elétrons lá do nosso processo de respiração celular. O NAD está presente também nos processos de é, fermentação, tá? Tanto alcoólica, acética quanto lática. A função desta molécula é transportar elétrons e hidrogênios com carga positiva, prótons, até um aceptor adequado. Que pode ser tanto um aceptor orgânico quanto inorgânico. Então, toma cuidado com isso. Gente... Atua também no metabolismo energético. Então vamos colocar aqui, em assina, atua no metabolismo energético. Belezinha? Pessoal, a falta desta vitamina gera um quadro que ficou conhecido na história do estudo das vitaminas como Pelagra. Como é que é o nome do quadro? É a famosa pelagra. Gente, a pelagra, ela é caracterizada como doença dos 3 D's, tá? Doença dos 3 D's, vou até colocar aqui em parênteses para você não esquecer, ó, 3 D's, tá? O que que significa esses três D's, pessoal? Demência, diarreia e dermatite. Esses são os três sintomas, de novo, demência diarreia e dermatite esses são os sintomas que caracterizam a doença pelagra, aliás pessoal a vitamina B3 ela ficou conhecida também na medicina e na nutrição como PP previne pelagra, PP vitamina PP significa previne pelagra, todo mundo está entendendo? maravilha, tudo bom? agora vamos para a B5, a B5 pessoal ela é conhecida como ácido pantotênico vamos colocar aqui como é que é o nome dela? Ácido pantotênico. Pessoal, o ácido pantotênico recebe esse nome porque esse prefixo PAN aqui quer dizer em praticamente tudo, tá? Toda vez que você lê esse prefixo PAN, fica ligado que muita coisa está envolvida. O ácido Pantotênico, ele está presente com uma série de alimentos, então é muito difícil desenvolver carência com relação a esse tipo de vitamina. Gente, o ácido pantotênico ele vai ser usado como matéria prima para a gente produzir isso aqui, ó, acetil, perdão, a coenzima A. Vou colocar aqui, ó, coenzima A. A coenzima A, pessoal, é aquela coenzima que tem a função de inserir no ciclo de Krebs. O acetil, né? Que é uma molécula com dois carbonos. Essa molécula com dois carbonos, o acetil, vai fazer parte do ciclo de Krebs. Para inserir o acetil no ciclo de Krebs, o acetil tem que se ligar temporariamente com a coenzima A, formando um composto que nós chamamos de acetilcoenzima A. Então o ácido pantotênico está ligado diretamente ao metabolismo energético, tá? Ele atua tanto no metabolismo de proteínas, gorduras e açúcares, ok? Então vamos colocar aqui também metabolismo energético. Então atua. metabolismo energético. Show, beleza? Muito bom. Gente, a falta do ácido pantotênico que é uma coisa muito rara, porque você encontra facilmente esse, essa vitamina em vários tipos de alimento. Gera aí alguns quadros como dores de cabeça, conhecidos como cefaleias, fadiga, que é cansaço, tá? Dores musculares. Então eu vou colocar aqui para vocês alguns desses sintomas, como por exemplo, cefaleias, Você fala pessoal, são dores de cabeças horríveis, tá? Fadiga, que é cansaço, e dores, é né? Dor é uma coisa que sempre acontece quando o metabolismo tá zoado. Então eu tenho aqui, ó, alguns sintomas que podem aparecer na falta deste ácido ou dessa vitamina, que é algo muito raro de acontecer, porque a gente encontra isso em praticamente tudo, beleza? Perceba você, que nós estamos aqui trabalhando com vitaminas que estão diretamente ligadas ao metabolismo energético. Então, para obter essas vitaminas é interessante o consumo de algum tipo de alimento que tem um metabolismo energético acentuado. Por exemplo, alguns vegetais de cor verde por conta da fotossíntese, alguns frutos, tá? A ah, carnes variadas, tá? O bom e velho fígado para quem não gosta de fígado, pessoal. Ó, fígado é um alimento muito completo, tá? Você encontra praticamente todas as vitaminas ali ó numa porção bacana de fígado lembrando que as vitaminas são sempre requisitadas pelo nosso corpo em pouca quantidade você não deve tomar muitas vitaminas. No caso das vitaminas do complexo B, se você consome muitas dessas vitaminas, elas são descartadas do seu corpo junto com a sua urina, tá? Aliás, quando você toma aqueles polivitamínicos, que costumam fazer bastante sucesso aí na televisão, muitos desses dessas vitaminas que você está consumindo são eliminadas na urina junto com os minerais do polivitamínico. Então, toma cuidado, viu? Para tomar a vitamina para suplementar a vitamina, tem que ser com instrução médica ou de algum nutricionista, beleza? Vamos continuar aqui. A próxima vitamina, pessoal, é a B6. A B6 ela é conhecida como piridoxina. Deixa eu chegar a folha aqui um pouquinho para frente para ficar mais destacado aqui para vocês. A B6 é a piridoxina. Beleza? A piridoxina, pessoal, ela auxilia no metabolismo de proteínas também, na retenção de líquidos corporais tá? para evitar desidratação. É uma vitamina muito requisitada porque tem problema com álcool, tá? Aliás, algumas pessoas costumam beber muita vitamina B6 antes de consumir grandes volumes de bebida alcoólica, por exemplo, numa festa. É, porque ela auxilia na retenção de líquidos. Ela melhora também a performance dos rins, para que os rins funcionem de maneira adequada. É uma vitamina muito requisitada mesmo, tá? Aliás, quando você faz o uso de alguns dos suplementos de academia, por, por exemplo, o BCAA ou então o Whey Protein, é comum nesses suplementos eles, vierem, eles virem enriquecidos com essa vitamina chamada de piridoxina ou B6, tá bom? Então vamos colocar aqui: atua no metabolismo. Também atua no metabolismo. Atua. Metabolismo de proteínas. Show, né? Melhora a performance dos rins, ó. Melhora. Os rins. São órgãos valiosíssimos, não é mesmo? Gente, a carência dessa vitamina, que é um pouco difícil, tá? Ela é uma vitamina muito comum também pode ser encontrada numa série de suplementos alimentares, então a carência dessa vitamina é um pouco complicada. Ela também é adicionada em alguns produtos industriais, então quando você come alguns produtos industriais, é bem comum eles enri serem enriquecidos com essa vitamina, tá? Bom, mas a falta dessa vitamina pode gerar estomatite, tá? para quem não lembra, estomatite é uma inflamação do estômago. Vamos colocar aqui, ó, estomatite. OK? Além da estomatite, você pode ter quadros de dermatite também. inflamação da derme, derme é uma camada da pele, tudo bem? Além disso, pessoal, você pode ter aqui, ó, quadros de depressão, o sistema nervoso pode trabalhar de forma alterada. Olha que loucura, depressão por falta de vitamina. <laughs> Interessante, não é? Então você tem aqui alguns sintomas da falta dessa vitamina. OK? Continuando aqui a nossa lista, ó, estamos quase terminando, falta mais três tipos de vitaminas aqui do complexo B. Beleza? Vamos para a B8? A B8, pessoal, ela pode ter nomes alternativos, tá? Eu já li esse nome aqui, ó. B7. E esse aqui também, ó. A vitamina H. Então B7 e H são nomes alternativos. Ela é conhecida como biotina. B8 ou biotina? A biotina, pessoal, ela tá ligada à produção de bases nitrogenadas púricas ou purinas. Para quem não lembra, as bases púricas ou purinas são a adenina e a guanina, tá? Então vamos colocar aqui, ó, a tua no metabolismo das purinas. Quem são as purinas? A adenina mais quem, pessoal? A guanina, A mais G. São aquelas duas letrinhas lá que fazem parte do nosso alfabeto de quatro letras do DNA. A, T, C, G, beleza? Ó, além disso, pessoal, a gente pode ter também a ação dessa vitamina é, na formação de alguns carboidratos, na construção de alguns carboidratos no nosso corpo. A construção de alguns carboidratos, nós podemos chamar de glicogênese ou gliconeogênese, tá? Então, ela pode atuar na glicogênese ou na gliconeogênese. Vamos colocar aqui, ó. Glicogênese ou gliconeogênese. Beleza? Pessoal, a letra do professor não é lá essas coisas não. Então, pega leve. Belezinha? Olha só, gente. A carência dessa vitamina pode gerar problemas relacionados à pele. Haja vista que a pele tem. Uh... Uma taxa de divisão celular muito acentuada, principalmente a epiderme. Então, na falta dessa vitamina, o processo de divisão celular pode ficar perturbado, por quê? Porque, como essa vitamina atua diretamente no metabolismo das bases nitrogenadas, adenina e guanina, problemas nessas bases nitrogenadas levam problemas à formação de novas fitas nucleotídicas do DNA e, consequentemente, não teremos divisão celular, porque, obrigatoriamente, antes das divisões celulares, Deve acontecer a replicação do nosso material genético. Então, problemas que estão ligados diretamente, perdão, é, sintomas que estão ligados diretamente à carência dessa vitamina. Vamos colocar aqui: problemas de pele. Problemas de pele, tá bom? Ok? Unhas. E o que? Cabelo. Esses são alguns problemas relacionados a essa vitamina aqui. Fechou, fechou? Muito bom. Vitamina B9, que é aquela vitamina que a gente sempre receita para grávidas, gestantes. Né? A vitamina B9 é conhecida como ácido fólico. Já ouviram falar? É o famoso ácido fólico. O ácido fólico, pessoal, ele é sempre indicado para as gestantes, né? Durante o acompanhamento pré-natal, porque, porque a gestante tem que trabalhar por dois, lembra? Às vezes até por três, se a gravidez for gemelar. Então, a gestante precisa produzir mais hemácias. Ela precisa excretar mais, ela precisa respirar mais, ela precisa se alimentar mais para poder né, trabalhar por duas formas de vida durante um intervalo de tempo, ok? No caso do ácido fólico, o ácido fólico ele é requisitado pela medula óssea vermelha, tá? que é o um tecido hematopoético, para aumentar a produção das hemácias, tudo bom? A falta do ácido fólico, pessoal, gera hemácias defeituosas. Ok, hemácias que não funcionam muito bem. Essas hemácias defeituosas que tem um tamanho normal e não funcionam muito bem, elas são conhecidas como hemácias megaloblásticas, tá? É um tipo de hemácia que não presta. Então vamos colocar aqui, ó, necessária para evitar anemia. Então vamos colocar aqui, ó, evita anemia, evita anemia, ok, aumenta. a produção de que, pessoal? De hemácias. Tudo bem? Muito bom, pessoal. A falta desta, é, a falta dessa vitamina no corpo da gestante ou no corpo de uma pessoa que normal no seu corpo, no meu, tá? Que não está gestando, pode gerar anemia. Então vamos colocar aqui, ó. Pode gerar anemia. Então Gera anemia. Uma anemia que ficou conhecida aí como anemia megaloblástica, tá bom? Uma anemia megaloblástica. Cuidado, viu pessoal? Quando fala anemia, tem uma série de anemias, tá? Tem anemia por perda de sangue, tem anemia causada por parasitas, tem anemia causada por lise celular, que é a destruição das hemácias, tem anemia por falta de vitamina, tem anemia por falta de ferro, tá? Anemia por falta de ferro é anemia ferropriva, tá bom? Agora vamos lá, para a última vitamina. Olha, a última vitamina ela é conhecida como B12 e o nome dela é cianocobalamina. Cianocobalamina. Atenção para esse cobar aqui, ó, que esse cobar vem de um mineral, o cobalto. Tá? Então, essa vitamina aqui está associada ao cobalto, que é o CO2+. Mais. Cobalto é o CO2, tá? Que é um mineral. Cobalto, beleza? Gente, essa vitamina aí ela é requisitada para a produção de hemácias também, ok? Vamos colocar aqui. Ó. Aumenta a produção de hemácias. Professor, as duas vitaminas são necessárias? As duas vitaminas são necessárias, tanto o ácido fólico quanto a B12, tá? A cianocobalamina. A nossa medula vermelha, o nosso tecido hematopoético, necessita dessas vitaminas para funcionar, funcionar corretamente. Uma curiosidade sobre a vitamina B12 é que as tênias, que são as solitárias, elas adoram vitamina B12, tá? Então, uma pessoa que está infectada por uma tênia, uma pessoa que está com tenias, ela pode desenvolver anemia por falta de B12. E a anemia por falta de B12 ela recebe um nome, ela é conhecida como anemia perniciosa. Então, a falta de B12 causa anemia perniciosa, ok? A anemia perniciosa é uma anemia que está ligada à falta de B12, beleza? Bom, pessoal, eu coloquei dessa forma porque. Prestem bastante atenção. A maioria dos exercícios envolvendo vitaminas do complexo B e vitamina C, que são as nossas vitaminas liposol, perdão, hidrossolúveis, elas vão te abordar da seguinte forma: elas vão te dar um quadro e vão te perguntar qual vitamina está faltando que gerou esse quadro. Então, te dá lá, por exemplo que o indivíduo está com sangramentos na gengiva, perdendo os dentes, as unhas estão quebradas, lesões de pele, né? Ou então te dá o nome da doença, escorbuto. Aí ele te pergunta qual é a vitamina que tá faltando na dieta desse caboclo? Vitamina C, ok? Ó, o indivíduo apresentou diarreia, apresentou dermatite, apresentou quadros de demência. Não tá funcionando muito bem a cabeça desse caboclo. O que está que faltando, pessoal? Tá faltando a B3, ok? O indivíduo está com uma redução muito grande do metabolismo energético, está fraco, cansado. Provavelmente está faltando a B5. Que é o ácido pantotênico. Ó, oh, antes de ir para uma balada rave para poder beber muita bebida alcoólica, o indivíduo tomou muita vitamina B6, o que é uma bobagem, porque a vitamina B6 em excesso vai ser descartada na urina. Mas o indivíduo toma muito, toma muito, toma muito B6. Por quê? Porque a B6 melhora a performance renal, ajuda a reter líquidos, ajuda a evitar a desidratação e o álcool é um desidratante. O álcool é diurético, lembra disso? Então, algumas pessoas se é, empanturram de B6 antes de beber pra caramba. Então, temos aqui alguns... É, algumas ações dessa vitamina que eu coloquei aqui de azul para vocês cada vitamina tem uma ação específica ok e o que, que a falta dela causa que eu coloquei de roxo tá eu vou até virar aqui para você ó. se você quiser tirar um print depois aqui fica certinho para você tirar um print ou se você quiser você pode mandar uma foto para mim que com o maior carinho envio essa tabela para vocês tá belezinha então então aqui alguns é, algumas ações das vitaminas hidrossolúveis e alguns quadros que são gerados pela falta dessas vitaminas. Lembrando que as nossas vitaminas são compostos essenciais e essas vitaminas aqui elas são facilmente descartadas do seu corpo, tá? por meio da sua urina, ou seja, o seu processo de excreção joga essas vitaminas para fora. Então, a falta dessas vitaminas aqui pode te levar a um quadro de hipovitaminose, o que é um pouco diferente que a gente estudou lá na aula de vitaminas lipossolúveis, porque como as vitaminas lipossolúveis não saem na urina, elas podem se acumular no seu corpo, causando um quadro de intoxicação por excesso. A gente chama isso de hipervitaminose. Pessoal, vou ficando por aqui. A aula já se estendeu além da conta. Espero que vocês gostem. Qualquer coisa, entre em contato comigo, tá bom? Um abraço e fui!